Ainda tá na queda de braço com o banco para acabar a qualidade do cartão de crédito? Vem comigo que eu te ajudo a saber por que tu tá perdendo essa negociação. Para pedir isenção ou desconto na anuidade do cartão, tu precisa saber de 4 coisas. Ponto número 1. Qual é o tipo de cartão que tu tem? É nacional, internacional, gold, platinum ou black? Normalmente, quanto maior a patente do cartão, nessa ordem que eu falei, mais pontos ele paga e mais benefícios ele oferece. Só que isso também tem um preço. Isso faz com que a anuidade fique progressivamente mais cara, porque ele tem mais benefícios. Ponto número 2. Como é o programa de fidelidade desse cartão? A maioria dos cartões devolve pontos por dólar gasto. Os cartões mais simples te devolvem 1 ponto para cada 1 dólar. E os cartões mais caros e mais sofisticados devolvem a partir de 1,5, 2 e assim por diante. Além disso, existem os cartões que mandam os pontos direto para o programa de milhagem das companhias aéreas. E isso é ainda mais caro. Ponto número 3. Quanto tu gasta por mês no cartão? O banco ganha dinheiro a cada vez que tu passa o cartão para pagar uma compra. Quanto mais tu gasta, mais o banco ganha. Por isso é importante saber o quanto tu gasta em média por mês e se esse valor é compatível com o tipo de cartão que tu tem. Uma coisa eu posso te dizer com certeza. Se o teu cartão é black e ele é atrelado a uma companhia aérea, certamente o banco vai achar R$1.000 por mês um gasto muito pequeno para te dar um desconto. Então pergunta pro teu gerente ou na central de atendimento do cartão quanto tu precisa gastar por mês para ter desconto. Ponto número 4. Que outros serviços do banco tu também usa? Os bancos gostam muito de clientes que usam muitos serviços com ele. Então, quanto mais produtos tu tiver, mais fácil fica de negociar e pedir desconto. O que não significa que acumular um monte de serviços no mesmo banco seja sempre um bom negócio. Não vai gastar mais para ter desconto. Se tu tem um valor baixo de gastos, nunca conseguiu juntar ponto pra nada, provavelmente um cartão Gold e Platinum não é o melhor cartão pra ti. Aí, o melhor é ligar pro banco e pedir um cartão mais simples. E aí vai ser muito mais fácil ganhar isenção nesse cartão mais simples do que num cheio de serviços. Se tu paga todas as despesas do mesmo cartão e tem um gasto elevado, talvez tu descubra que tu possa ter um cartão ainda melhor do que o que tu já tem, com isenção ou desconto da anuidade. Também dá pra encontrar no mercado cartões sem anuidade, como são o Nubank e o Digio, mas eles não têm programa de fidelidade. Outra opção é o Santander Free, que isenta a anuidade se tu gastar pelo menos R$100 todo mês. Gostou desse vídeo? Não esquece de curtir, compartilhar e deixar nos comentários sugestões para os próximos. E se inscreve no canal da TV Folha no YouTube.